Braga, 17 anos, lateral direito. Apresentações feitas, é tempo de olhar atentamente para o novo reforço do Sporting Clube de Portugal. Vindo do Sporting Clube de Braga, Gonçalo Braga vai alinhar na equipa de sub-19. Neste momento o Sporting é visto como uma equipa que aposta muito na formação e está a receber lucros com isso. Então para mim foi muito fácil aceitar a proposta, nem pensei duas vezes. Sinto que vou ser muito feliz aqui, vou trabalhar todos os dias para atingir os meus objetivos aqui dentro e espero ser muito feliz neste clube. É com um grande orgulho que Gonçalo Braga veste a listada verde e branca. No momento da assinatura do contrato profissional, o jovem lateral mostrou-se radiante por ter chegado a um clube tão grande como o Sporting. Foi um sentimento de orgulho. Comecei a jogar futebol com 5 anos, nunca pensei, passado 12 anos, poder assinar um contrato profissional e ainda por cima com o Sporting Clube de Portugal. Fiquei muito feliz e honrado por vestir esta camisola. Gonçalo Braga vai ser residente na Academia Sporting em Alcochete. As primeiras impressões foram as melhores para o jovem que chega focado em trabalhar para atingir os objetivos. Dá-nos o espaço, dá-nos tudo o que nós precisamos, nunca nos falta, não, pelo que eu tenho visto nestes dias, não nos falta nada para evoluir, e é isso que nós precisamos, é confiança, é que nos deem tudo o que é preciso e neste clube não nos falta nada. Dentro das quatro linhas, Gonçalo sabe bem o lugar que ocupa e não tem dúvidas das qualidades que vai trazer à equipa leonina. Como me sinto mais confortável é o lateral. Sou um jogador rápido, um jogador de equipa, um jogador trabalhador, um jogador intenso, que dá muito potencial ao jogo. Também gosto de jogar muito por dentro, como tanto por fora. E as minhas características é isso, sou rápido e dou muita intensidade. Gonçalo Braga tem estado bem atento ao que se faz na equipa principal de futebol e está de olho num jogador em questão, um leão que vê como referência. É o Pedro Porro, desde que chegou ao Sporting que eu tenho acompanhado, o Sporting tem acompanhado o jogador em questão e revejo-me muito no Pedro Porro pelas suas características e é um excelente jogador. O lateral direito chega ao clube de Alvalade com os objetivos bem traçados e com o foco em subir à equipa de Rubén Amorim. O que eu mais quero é chegar à equipa de Sporting. O clube está cada vez melhor nesse sentido e é o que eu mais quero é chegar lá. Gonçalo Braga deixou ainda uma mensagem aos adeptos leoninos com a promessa de muito trabalho e dedicação. Que esperem muito trabalho de mim, que é o que eu prometo todos os dias, trabalho diário, para atingir os meus objetivos. Quero ser muito feliz nesse clube e espero que eles possam festejar comigo. Mais uma cara nova a vestir a listada verde e branca, Gonçalo Braga chega ao Sporting Clube de Portugal pronto para trabalhar, vencer e atingir os maiores objetivos.